Olá, seja bem-vindo à nossa segunda semana da campanha Juntos para que Muitos Creiam. Já disse outras vezes e quero repetir que esta campanha é voltada para o crescimento da Igreja e a expansão do Reino de Deus. Ela busca fazer com que a Igreja cresça em unidade para que muitas pessoas venham conhecer a Cristo. Hoje nós vamos meditar sobre o seguinte tema, Juntos Alcançamos Muitos. E queremos fazer isso a partir de um texto que se encontra em João no capítulo 17, versos de 20 a 21. O texto diz o seguinte: Minha oração não é apenas por eles, rogo também por aqueles que crerão em mim, por meio da mensagem deles, para que todos sejam um: Pai, como tu estás em mim e eu em ti. Que eles também estejam em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Eu tenho sido desafiado durante estas semanas. Em lidar com algumas das convicções que eu trago comigo. E Deus tem usado desse tema para destruir alguns dos mitos que eu venho carregar, carregando comigo já há muitos anos. Um destes é o seguinte: que a obra da evangelização é a obra de uma só pessoa. Que a obra da evangelização é uma obra que tem a ver com heróis, que são dedicados espirituais, mas que são alguns poucos escolhidos. E eu não sei quantas vezes você, por exemplo, já ouviu a seguinte pergunta ou como eu já fez essa pergunta, quantas pessoas você já levou a Cristo? Ou quem você espera encontrar no céu que possa dizer: "Olha, eu estou aqui porque você me pregou o evangelho". Pois é, eu já ouvi isso muitas vezes, já falei isso outras tantas, mas o que eu tenho percebido é que ninguém, absolutamente ninguém é levado a Cristo por uma só pessoa. Por exemplo, quando alguém evangeliza alguém, é porque outro alguém o evangelizou. E assim ele teve a oportunidade de conhecer a Cristo e falar de Cristo a outra pessoa. E aí você percebe que não é um trabalho de um, mas é um trabalho de dois. Um falou que o outro respondeu e que esse levou adiante a mensagem do evangelho. Quando pregamos o evangelho para alguém, alguém orou para aquela pessoa e orou por nós para que estivéssemos falando com ele. E assim nós vamos percebendo que a obra da evangelização não é a obra de uma pessoa ou de outra pessoa, mas é a obra da igreja de Cristo. Não é alguém de forma singular, mas todo o corpo de Cristo agindo para cumprir a sua missão na terra. Por isso, quando nós enviamos, por exemplo, um missionário para um outro lugar, não é ele que está fazendo missões, mas a igreja através dele que está fazendo missões, com a vida dele, com os recursos da igreja e com as suas orações. Quando um pastor, por exemplo, prega no culto e faz o apelo e alguém se converte, se entrega a Cristo, não é resultado só da mensagem que o pastor pregou ou da capacidade da oratória do pastor. Foi fundamental que ele pregasse, mas ali a intercessão dos que estão naquele lugar, a presença e adoração dos que foram ao local de culto, a unção que transpira através do louvor que emana da congregação. Aquele que, com sua reverência e conduta, não se permitiu ser motivo de escândalo ou de atrapalho para a pregação, os que receberam as pessoas à porta com alegria, compaixão e amor, os que zelaram para que todas as coisas estivessem no seu lugar e aqueles que convidaram outras pessoas para que ali estivessem, aqueles que testemunharam de tal modo que despertou em alguém vir à igreja para conhecer e saber mais do Evangelho. Ou seja, muitos estão participando para que a mensagem do Evangelho esteja sendo proclamada. Assim, quando estamos juntos, alcançamos muitos. Porém, isso traz consigo algumas grandes e sérias responsabilidades. E não assumir essas responsabilidades traz consigo grandes consequências. Quando não cumprimos o nosso papel como membro desse corpo, não será apenas a igreja que sofrerá com isso. A eternidade, vidas carentes de salvação também sofrerão com a nossa falta. E sabe mais uma coisa? O texto que lemos no começo... Não é um mandamento. Jesus não está dizendo que nós devemos fazer isso. Jesus orou para que isso acontecesse, tanto com os discípulos no passado, quanto conosco hoje. Ou seja, é um desejo intenso, profundo do coração de Jesus, porque ele sabia que só assim o mundo creria nele. E quando a Bíblia fala dessa unidade, não é apenas uma questão geográfica, tão somente. Por exemplo, não é necessário você estar ligado, colado a alguém para que você esteja unido a ele. Eu estou muito mais unido ao meu filho que está no exterior do que às pessoas que são meus vizinhos de porta, porque não é uma questão de geografia, é uma questão de unidade espiritual. Não sei se você percebe a grande responsabilidade que nos é posta. Jesus ora para que sejamos juntos. O mundo precisa da nossa unidade para que possam conhecer a Cristo. E aí, vamos aceitar esse desafio, o desafio de estarmos juntos? Para que muitos creiam, eu espero que você aceite esse desafio, que você cumpra aquilo que é o desejo profundo do coração de Jesus. Que Deus nos abençoe.